Cordis começou por ser um projeto nascido de umas experiências entre o meu piano, digamos assim, e o meio mais fadístico cá de Coimbra. Até que, no meio dessas tentativas de casamentos, conheci também o Bruno, um jovem guitarrista, um instrumentista muito talentoso da música de Coimbra. Decidimos, muito rapidamente, começar a trabalhar um projeto um bocadinho mais sério e começámos a trabalhar mais regularmente. E eu acho que foi aí um bocadinho a gênese do começo, a raiz do Cordis. Cordis começou então a pegar em peças tradicionalmente conhecidas como música de Coimbra, como música para a guitarra portuguesa, e estamos a falar de autores ou de compositores como Carlos Paredes, Artur Paredes, António Portugal, Jorge Gomes, entre outros. Depois de pegarmos em algumas peças de todos estes compositores, começámos a dar-lhe um nosso cunho muito próprio, muito particular. Logo à partida, porque estávamos a incluir um piano nestas peças, o que não era de todo normal nem usual. Daí que se tenham juntado, aliás, uma série de fatores que contribuíram para um projeto se solidificando e ir crescendo até dar o primeiro fruto, que foi o Cordis Piano e Guitarra Portuguesa, o primeiro disco do Cordis, que saiu em 2008. Esse primeiro disco surge então apenas com peças tocadas em piano e guitarra portuguesa, mas teve a particularidade de, no seu lançamento, ser apresentado com alguns convidados. Alguns desses instrumentos partiram logo para uma segunda fase do Cordis e surgiu então este CD, que é a que nós chamamos Cordis 2. O Cordis 2 traz-nos um bocadinho um crescimento em termos de maturidade, em termos de evolução da própria maneira como entrecruzamos os nossos instrumentos, mas também traz uma novidade, uma série de convidados que participam neste disco. E então este disco traz esse crescimento em termos de riqueza também tímbrica e rítmica e harmónica que nos dão todos estes convidados a participar em sensivelmente metade dos temas que tem este disco. Foi com muita alegria que recebemos o convite para participar num festival desta envergadura cultural. Foi realmente um ponto muito alto na nossa evolução. Veio mesmo na hora-chave, porque foi 2 meses antes de lançarmos este CD e foi ali no começo do verão, em que estávamos completamente envolvidos no estúdio. Já tínhamos gravado uma primeira parte em junho e íamos 2 dias depois, ou aliás, no dia a seguir, fomos para Valde-Lobos continuar então a gravar o resto dos músicos todos e as versões com os outros músicos. Portanto, o Festival das Artes esteve ali um bocadinho envolvido nesta amálgama ali de trabalho, de sensações musicais e humanas que estavam a fazer com que este disco viesse a nascer pouco tempo depois. E agora o próximo que estamos já a trabalhar e preparar é um concerto, desta vez pequenino. Os outros anteriores foram concertos sempre para 600, 700, 800 pessoas, sempre com casa cheia, muito bom. Agora vai ser para um pequeno público. Nós vamos fazer um concerto integrado no Festival de Música de Coimbra e esse concerto vai contar com a participação especial do Nuno Silva, tenor daqui da nossa cidade, a 26 de novembro, na Biblioteca Joanina da Universidade de Coimbra, com bilhetes à venda no TAGV e na loja da Universidade. Estamos com grande expectativa, porque vai ser um espetáculo muito bonito, porque só o espaço e só o ambiente que esperamos criar ali já vale a pena.